A Beyoncé que mandou um recado pros fãs no meio do show da Renaissance. Um recado para aqueles fãs que perturbam ela pelos visuais do Renaissance. Pra quem não sabe, ano passado a Beyoncé lançou o álbum Renaissance e não lançou nenhum videoclipe. De lá pra cá, os fãs ficam questionando nas redes sociais quando que vai vir os visuais do álbum. Todo mundo achava que os visuais iam vir na estreia da Renaissance, só que não veio. Mas veio aí um recado pras pessoas que questionam todo dia. Vou mostrar aqui pra vocês. A rainha só vai no próprio tempo dela, né?